Sahano bunaktum sahaviram karavavahai tejasvinavaditamastu mahavidvishavahai om shanti shanti shantihi hari om. Namastê. Hoje a gente vai falar sobre Shani, Shaneshwaraya, sobre Saturno. Na história do Sol, Surya, Shani de alguma forma já apareceu com o nascimento a partir da sombra de Samjana, a esposa do Sol. Só para recordar, quando a esposa do Sol já não aguentava mais o calor do Sol, ela fez uma artimanha para conseguir se libertar do calor que estava queimando ela. E, nesse processo, ela gerou uma clone dela, uma sombra, Chaya, que, ao longo do tempo, foi dar à luz a 3 novos filhos. Nesse processo, teve a intervenção de um amigo conhecido da gente, o Narayana Narayana. Quando a Samjana fez a clone dela, a Chaya, ela colocou 2 condições para que ela cumprisse. Que ela amasse e servisse o esposo dela, Surya, e que ela cuidasse dos seus 3 filhos como seus, Vaishvavata, Yami e Yama. E tudo ia muito bem, e a Chaya estava cumprindo muito bem o papel dela de réplica da Samjana, até que em algum determinado momento, Narayana, Narayana, visita Vishnu, e Vishnu diz para Narada que está no momento maduro para que um novo Graha aparecesse. E essa parte é muito importante, porque existe esse conceito do momento adequado para os karmas frutificarem, para os desígnios divinos acontecerem. Não é só porque Deus é Deus que ele faz tudo o que quer na hora que quer. Deus é Deus porque ele sabe que tem um momento para as coisas acontecerem e ele sabe qual é esse momento. E ali ele fala, Narada, nós precisamos que você intervenha nesse assunto. Nós precisamos que você seja o nosso semeador. Aí o Narada fala, Narayana, Narayana, qual é meu objetivo na vida a não ser seguir os seus comandos, meu senhor? Pois bem, Narada, nós sabemos que você é a pessoa perfeita para contagiar a Chaya com o desejo de ter um filho próprio, de ter 3 filhos próprios. E o Narada fala, sem o menor tempo a perder, vou-me daqui, mestre, cumprir a sua missão. Narayana, Narayana. E ali, ele quando chega para Samjana, ele já feira e fala, Chaya, e a Chaya treme nas bases, porque ela é, eu sou Samjana. Quem é você? Tremendo um pouco de ter seu nome revelado, ela fala, pô, Narada fala, fique calma, Chaya, eu não vim aqui te machucar, nem te revelar. Eu tenho você e a sua condição em meu próprio coração. Mas você já parou para pensar que nessa vida que você está levando, você é apenas uma mera réplica da Samjana? Você só de fato vai se tornar uma pessoa completa quando você tiver os seus próprios filhos e não ficar só cuidando dos filhos da Samjana. Mais uma vez,
a questão da dignificação da mulher através do nascimento dos filhos. E nesse momento, Chaya fala, bom, mas eu já tenho os meus próprios filhos. E a Samjana falou para eu cuidar deles como se fossem próprios meus filhos. E Narada, com muita destreza e maestria, fala, mas você não vai deixar de ser mãe delas, você só vai apenas ser mãe de novos filhos. E aí ela fica olhando, pensando, e percebe que isso não ia descumprir a palavra dela com Samjana, e ela começa a deixar crescer, sem muito perceber, o desejo de ser mãe de 3 filhos. E Narada, satisfeito, sai com a sua missão cumprida, dizendo Narayana, Narayana, certo de que aquela semente do desejo ia frutificar na relação entre Chaya e Surya, com a Chaya falando, ó, Swami, ó, meu marido, ó, mestre, eu estou sempre aqui à sua disposição, mas você nunca me traz presentes. E o Surya fala assim, mas como? O que, que falta aqui a você, minha cara, minha flor? Ele fala, ela fala, desde o dia que eu voltei da casa do meu pai, você não me deu um presente por eu ter voltado. E ele fala, é realmente minha falha. O que, que você deseja como seu presente pelo seu retorno? Eu só desejo uma única coisa, Surya. E o Surya fala, Samjana, qualquer coisa que você quiser será seu. E sempre tem essa frase também. E ali ela vira e fala, eu quero 3 crianças, Swami, 2 boys e 1 garota. Tudo bem? Aí ela fala, bom, eu acho estranho que você queira novos filhos, mas esse é o teu desejo, nós não vamos discutir. Que assim seja. E assim, com o tempo, logo, Samjana Chaya fica grávida do seu primeiro filho. E ela fica com seu corpo brilhante, ela fica com a sua feição dourada, e ela fala para Surya, sim, o melhor de nós será acontecerá nesse nascimento. E aí, no 8º dia da Nakshatra de Pusha, na Nakshatra de Swati, que é onde Saturno fica exaltado, no 8º dia da lua decrescendo, tudo isso é informação relevante, tá, gente? O Shani nasce, Chaya dá nascimento a um garoto que, para sua incrível sensação de bewilderment, como se fosse assim, espanto, ela fala, mas ele é escuro, ele é completamente escuro, como isso é possível? Eu achava que ele ia ser brilhante que nem você, Swami. Aí o Sol fala, bem, ele é o meu alter ego. Essa frase é bem importante. Assim como o meu corpo brilhante aparece, eu tenho um corpo escuro que não aparece. E esse corpo escuro é de onde vem esse meu filho. Isso pode ser de alguma forma interpretado como matéria escura também, é uma passagem assim bastante astrofísica. E ali, os pais de Surya, Kashyapa e Aditi, junto com os pais teóricos de Samjana, Vishwakarma e a sua esposa, aparecem para a cerimônia de nomeação daquele bebê. E ali aparece também Brahma, Vishnu e Shiva. Os presentes ficam super agraciados com essa presença. E Mahavishnu vira para Surya e fala, seu filho vai andar sempre de uma maneira comedida. A sua grande marca distintiva será que ele será comedido e ponderado em cada uma de suas ações. Ele botará limites através das suas ações.
E aí, muito agradecido pela presença das três sumas deidades, e com um sorriso no rosto, Vishnu diz: seu filho se chamará Shaneshchara, também chamado de Shani. E esse filho vai estar destinado a se transformar em um outro Navagraha. E assim, Kashyapa, que tem como filho Surya, que é um Navagraha, fica extremamente feliz que seu neto também vai ser um outro Navagraha. Então serão dois Navagrahas dentro da linhagem de Kashyapa, assim como também na história de Chandra e Buda, que a gente já falou. Depois do nascimento de Shani, veio o nascimento de Sarvani e Tapati. E esse Tapati me parece que tem a ver com tapas, com austeridade também, que é uma palavra que vai aparecer importante ao longo da história da vida de Shani. Shani é um astro que muitas vezes as pessoas falam poucas e boas sobre ele. Mas aqui a gente vai ver um lado que não aparece tanto quando se fala sobre Shani.